Olá, tudo bem? Eu sou a professora Miriam e hoje eu vim brincar com vocês. Brincar de adivinhação. Eu sei que essa brincadeira vocês gostam bastante. Nós vamos brincar hoje de adivinhar qual o som dos animais. Tenho certeza que vocês vão acertar, porque vocês conhecem, já foram ao zoológico, em algum sítio ou até mesmo em casa. Vocês têm eles em casa também. Vamos lá? Começando por um animalzinho que eu mesma tenho duas. Vamos lá, escutando. Esse animal é bem facinho, hein? Quem adivinhou em casa? É o cachorro. Muito bem! Esse próximo animal é um animal bem grande, que vocês podem subir em cima dele e andar. Vamos ver? Vamos escutar? Vamos lembrar? Qual animalzinho que é esse então? Quem sabe aí de casa? Quem sabe? É o cavalo. Muito bem! O próximo animalzinho, ele vive lá no campo. É uma graça, é uma graça. Eu adoro passar a mão nela. Vamos escutar? Vamos lá. Adivinharam? É a ovelha. Muito bem. O próximo animalzinho, ele se parece com um outro animal. E é um animalzinho que anda na terra, mas também adora de ficar dentro da água. Que animalzinho que é esse? Vamos ver? Olha lá, escutem. Que animal que é esse? É o ganso! Aquele animal bonitão. Vamos lá? Agora o próximo animal. Vamos escutar, hein? Vamos lá? Ah, vocês conhecem. Esse animal adora ficar, sabe onde? Na lama. É o porco, muito bem! O próximo animalzinho, vamos escutar e adivinhar? Vamos lá! Quem adivinha? É fácil, né, gente? É o galo! Ele desperta de manhãzinha, né? Faz muitas pessoas que moram no sítio acordar. Isso mesmo. O próximo animalzinho, vamos escutar? Vamos ver qual é. Eu acho que ele é parente do galo. Eu acho que ele é parente do galo. Vocês conhecem? É a galinha. Muito bem. Agora, o próximo animalzinho será? Preste atenção. Quem adivinhou? Eu dei a dica. É o pintinho, cabe aqui, ó, na minha mão. E agora, o último animalzinho, preste atenção. Vamos lá, escutando. Ele parece um boi, mas não é o boi. Ele fica lá no pasto, ó. Ele tem, ó. É o touro. Muito bem. Quem que adivinhou todos aí em casa? Quem foi? Erga a mãozinha, erga a mãozinha. Mas não tem importância. Assistem novamente o vídeo e escutem para que vocês aprendam certinho o som dos animaizinhos, ok? Muito obrigada. Um beijo para vocês.